Aí não dá certo não, manda ele. Boa salama. Oi, pode vir. Pode vir. Meu assim, você puxa não. Aí agora vai puxar. Puxa não. Oh, meu Deus. Puxa, sim, puxa. Pode ir. Pode bater o pau, pode ir. Ei. Ah, tá bonito. Ai, ai. Amarra aqui aonde? É, ele vai aí, ó. Oi, tá bom. Aí tá bom. Aqui não, aqui, ó. Ah, não, peraí. Tá bom. Tem que ser aqui, ó. Aqui, ó, do lado de cá. Do lado de cá, lá também serve. Aqui meu. Aqui não só, bota. Deixa eu abrir uma clarinha aqui pra você. Olha aí o farol, olha a lâmpada aí. Quebra, moço. Quebra aí. Ah, aqui corta a corda, peraí. Hã? Não, tá bom. Ah. Vamos aí. Vou tirar a merda. Nossa.